Até parece que você não sabia que ia dar nisso. Claro que você sabia. Desde o começo. Não, se bobear, você fez tudo isso de propósito. Só para que as coisas acabassem assim, desse jeito. Eu tô errada? Não. Olha para mim e diz que eu tô errada. Você não consegue, né? Olha, se você queria terminar comigo, era só ter terminado e pronto. Você não precisava ter feito tudo isso, ter mentido pra mim, me maltratado. Só pra que então eu tomasse a iniciativa e terminasse com você. Como você é imaturo. Coisa mais infantil isso. Isso é coisa de gente que não tem coragem de assumir o que pensa e o que sente. E se for analisar por esse lado também? Se eu soubesse desse teu jeito, eu com certeza não teria nem começado a namorar com você. Porque não tem coisa que eu acho mais infantil e desprezível do que isso. Do que não ter maturidade. Olha, vamos seguir a nossa vida. Chega. Não faz mais sentido nenhum a gente continuar com isso e manter um laço de amizade sequer. Agora eu preciso ir embora.